Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Pra quem não nos conhece, eu me chamo Tairine. E me chamo Taylor. A gente é mãe e filha. Pra quem tá conhecendo agora a gente nesse vídeo, a gente tá fazendo as atividades da Tayla da escola que a professora manda. A gente tá fazendo em casa. E hoje a gente vai fazer a fogueira de São João. Com a música, pulando a fogueira e tudo mais. Só que é óbvio, não acendam a fogueira em casa, pessoal. É uma fogueira de mentirinha, tá? Então, como tá tendo barulho de máquina lá fora, a gente ia fazer lá fora na garagem. Como tá tendo barulho de máquina, que estão fazendo uma terraplanagem aqui perto e tal, e barulho dos carros e tudo mais, ia atrapalhar muito o vídeo. Então a gente vai fazer aqui na sala de casa mesmo. Só que a gente vai mostrar tudo desde o começo. A Tayla fez eu vestir essa camisa xadrez e arrumar o cabelo igual dela, ó. Que mamãe tem que pagar mico igual também, né? Olha, e a Tayla colocou uma jardineirazinha, um vestidinho, que ela foi na quadrilha do ano passado, que eu fiz pra ela esse vestido, eu que fiz. E olha aqui. Ela colocou essa camisetinha laranja por baixo, mostrando os culotinhos. E arrumou o cabelo assim, né, filha? Uhum. Igual da mamãe. Né? Parece E agora, eu passei um pó, a Tayla vai me maquiar e eu vou maquiar a Tayla pra nossa quadrilha em casa, né, filha? Uhum, então. Senta que fica melhor pra você aparecer lá, senão você não aparece. Então, a Tayla vai maquiar a mamãe vai maquiar a Tayla. Então, pessoal, pra quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal, vai surgir umas coisinhas bem legais aí, uns sorteios pra frente. Mas só pra quem for inscrito no canal. Então se inscreve no canal, deixa o like, deixa o seu joinha, deixa o comentário no vídeo, o que achou, se gostou, se não gostou. Só não fala palavrão, tá, pessoal? Porque é um canal infantil, então não vamos falar palavrão, né? Porque é feio. Vamos lá então, filha? Sim, então deixa eu começar a maquiar. A gente já escolheu algumas umas maquiagens aqui que a Tayla escolheu, que ela queria fazer essas. Então mostra lá pro pessoal, filha. Ela pegou essa paleta aqui de sombras. Uhum. Mais uma outra pequenininha que a gente tinha comprado pra ela usar, brincar em casa. De vez em quando, que tem bastante cores fortes. Aí aqui temos alguns pincéis. Mãe, depois eu vou me maquiar sozinha. Mas você vai colocar o batom sozinha, tá bom? Tá bom, então a gente tem... Eu vou passar só esse. Tá bom, filha. Então a gente tem esses 3 pincéis aqui, que é só pra fazer o vermelhinho do rosto. Porque a Tayla não passa pó, nem base, nem nada, né? Pra ela ser muito pequena. Temos 2 batons. Um bem vermelho. Uhum. E um vermelho puxado pro laranjado. Olha a diferença dos dois. Temos esses 2 batons. Esse não é gerado. Eita, mãe, tá colocando no errado. Mamãe, esse acabou, né? Uhum. Esse rosinho. Aí temos aqui lápis pra sobrancelha, lápis preto, lápis prata e azul. Não balança, filha, senão o pessoal não vê. E azul. Aí temos pincel pra sombra, pincel pra batom e pra sobrancelha. Vamos ver o que a Tayla vai usar e o que ela não vai. Esse, ó. E também temos aqui uma sombra em pó, que ela é bem branquinha, ó. Bem brilhosa. Você roda ela é bem branquinha. Mamãe, então vamos ver o que a Tayla vai usar em mim. Esse é esse batom? Esse não, esse é de olho. E esse aqui que é o blush. Eu vou colocar sozinha, tá bem? Cor de rosa, bem forte, pra gente fazer as marquinhas. Mamãe, eu vou ficar aqui no vídeo pra eu ver melhor. Ah, você vai usar o vídeo como espelho? Uhum, eu vou colocar isso. Não, mas é a mamãe que vai pintar você. Você vai pintar a mamãe. Vamos lá, o que você vai usar primeiro? Você vai fazer o olho da mamãe primeiro? O que é? O olho primeiro. Ó, esse é o de olho. Eu vou pegar esse grande primeiro, depois eu pego o pequeno. Que cor que você vai passar no olho da mamãe? Esse. Acho que tá bom aí a claridade, né, pessoal? A gente tá usando Eu a vou claridade das colocar janelas. Não tô com luz artificial, só a luz normal. Esse é bem brilhoso.
Bem brilhoso. Faz uma maquiagem bem bonita, sem borrar, mamãe. Mamãe, eu vou colocar 2 cores pra ficar mais Ah, você vai colocar 2 cores? Uhum, e eu vou colocar essa. Se quiser usar essas aqui são mais fortes, ó. Do que essa aqui. Essas aqui são mais clarinhas. Olha essa. Esse é branco. Tem branco, tem verde, laranja, roxo, rosa, azul, preto, marrom. Eu coloquei essa. Rosa? Então faz bem caprichado, tá? Essa é bem linda, não tem nenhum brilho. Segura assim, ó. Põe a sua mãozinha assim, ó, pra você segurar. Isso, com a outra você faz, ó. Tá vendo? Eu vou colocar... Ó, está bem brilhosa. Coloca esse verdinho que acabou, tá bom, mãe? Ah, você vai misturar rosa com verde? Fica lindo, assim. Rosa, verde e preto. Ai, meu Deus. Fica linda. É pra deixar a mãe linda, tá? Aham, ah, borrei um pouco assim. Depois a gente mostra mais de perto pro pessoal. Olha, como olha. que tá ficando. Olha, não precisa fechar aqui. Olha, eu borrei aqui onde tá essa sobrancelha em cima. Você borrou na minha sobrancelha? Não tem problema não, amor. Depois a gente arruma. Agora... Então vai, rapidinho, que o pessoal quer ver logo o que a gente vai fazer. Você já passou bastante no olho, cobriu todo o olho, você acha que já tá bom? Os dois tá igual? Ainda não pareceu muito, eu vou colocar... Então passa mais forte. Ó. Você quer passar com esse? Então passa com esse. Colocar esse azulzinho. Ah, é azul também? Verde, preto, marrom, azul e rosa. Rapidão, filha, senão o pessoal não vai ver. Você tem que passar um de cada vez no olho, senão não vai aparecer. Mamãe, assim fica mais bonito, mais... É, então tá bom. Tá aparecendo aí, pessoal? Como que tá ficando? Vamos dar o zoom pro pessoal ver? Olha aí, pessoal. Como que tá ficando? Deixa eu colocar essas... Ah, nesse agora? Eu não coloquei umas cores para... Vou colocar um azulzinho. Ah, um azulzinho também. Colocando... Azulzinho é bom, eu gosto de azul. Azul é bonito. Ó, a camisa da mãe tem azul também, ó. Ficou linda. Acho que eu não coloquei um monte. Não? Coloquei um pouquinho. Então faça do jeito que você quiser. Hoje a maquiagem da mamãe é sua. Mamãe, eu borrei aqui onde tá seus cílios. Aqui bem perto. Olha, mostra, eu borrei tudo, olha. Você parece uma lua engraçada. Uma lua engraçada. Mamãe, agora... E esse olho, tá pronto? Tá igual esse? Não, Tem que deixar os dois igual. esse fica mais lindo, esse roxinho. Ah, você vai fazer um olho roxo e outro azul? Vai ficar mais lindo. Minha maquiagem vai ficar chique, então, hoje. Fica chique. Ah, então tá. Vou confiar em você. Mamãe, abriu o olho, esse não borrei. Esse você não borrou? Só borra nesse lado e... Aqui onde você borrou, passa o dedinho assim que sai, ó. Tá saindo? Sim. Viu? Agora voltou tudo para mim. Depois lava a mão, uai. Uai, sou. Fala pro pessoal como que a gente tá vestida, filha. A gente tá vestida de quê? Festa junina, de mentirinha, né? Mas como que chama a gente vestida assim? Chama de quê? De capira. Olha lá pro pessoal e conta. Chama o quê? Carpira. Carpira? Essa tá caipira mesmo. Tá até puxando o R, só. Essa é a rosinha. Eu vou colocar por cima do azul, vai ficar mais lindo. Tá linda? Aham. Olha, só abre esse olho aqui, ó. Ah, só isso. Ficou lindo? Maravilhoso. Com olho só ainda, pessoal.
Esse olho tem dificuldade de abrir um sol, mas esse vai, ó. Como que tá, pessoal? Tá ficando bonito? O que vocês acham, pessoal? A maquiagem da Tayla. Eita, que esse cabelo comprido aí tá atrapalhando já. Vamos cortar? Não. Vamos passar a maquininha? Não. Cortar bem raspadinho. Pessoal, falar em cortar a maquininha, a Tayla viu um vídeo essa semana de uma menininha raspando o cabelo do pai, dormindo. Ela quer porque quer fazer com o Anderson. Comenta aí embaixo, a Tayla raspa ou não raspa o cabelo do papai? Mamãe, eu vou fechar. Comenta aí, pessoal. Mamãe, Vocês acham que a Tayla raspa o cabelo do papai ou não? Mamãe, eu já terminei esse. Ah, já terminou esses? Agora- O olho a Tayla já terminou, pessoal, olha. Agora o blanche, rosinha. O blanche, gente. Vamos passar o blanche. Bem rosinha. Que Vou ficar muito linda, né? fofa. Maravilhosa. A minha maquiadora profissional está me maquiando, pessoal. Desculpa aí. Olha que lindo, pessoal. Tem uma verdadeira... Como que é o nome? Capira? Mamãe, o que tinha aqui? Nada, meu amor. Eu tenho maquiagem. É assim mesmo. E aí, pessoal? Toma... Opa, passou no meu nariz. Você tava se mexendo. Desculpa, amor. Vai. Toma verdadeira capira, pessoal. Agora eu vou usar esse. Olha para cá. Olha aqui. Nossa, que lindo, filha. Aí eu vou lá pro suel. Olha lá, pessoal. O que você vai fazer agora na mãe? Você vai fazer a sobrancelha da mãe também ou não? Essa sobrancelha que tem em cima do seu olho. É? Essa aqui, ó. Sim, aham. Ó, olha. Sim, eu tô vendo. É essa? É. É com esse lápis aqui que faz a sobrancelha, ó. Você passa assim em cima da sobrancelha da mamãe. Vamos ver como vai sair. Tá Nossa, bem. vai gastar 3 lápis só nessa sobrancelha. Aquelas que mãozinha pesada, hein, filha? Pronto. Aí, pessoal, olha que lindo que ficou. Agora outro. Outro agora. Tá bom assim agora? Sim. Quase quebrando o pescoço da mamãe. Pronto. Veja. Olha, pessoal, que sobrancelha linda. Foi O que vocês lá acharam? longe. Mamãe, o lápis foi lá embora. Voa longe daí, então. Meu Deus. Essa ficou bem desenhada, ó, pessoal. Tá bem arqueada, ó. Nossa, eu nunca essa tive tá bem- uma arqueadura tão boa assim na minha E sobrancelha. agora o que eu vou fazer? Agora falta acho que batom, né? Não, antes do batom você tem que fazer as pintinhas na mamãe assim, ó, de capira. Faz com esse lápis preto aqui, ó. Tá pegando? Não. Eu não vou. Não tem problema. Eu borrei aqui, não tem problema. Não aperta muito o lápis. Faz assim, ó. Deixa eu te ensinar. Você põe assim, ó. Ó. Você põe de levezinho e dá uma rodadinha. Põe de levezinho e dá uma rodadinha. Daí você não fura o rosto da mamãe. Tá linda? Tá ficando lindo. O que vocês acharam, pessoal? Tá bonito? Nossa, olha, ficou bem certinho, pessoal. Redondinho, Mamãe, olha. depois limpa Só aqui. esse que borrou, né? Deixa eu mãe tirar esse. Esse é bem facinho com a mão. Também depois lava a mão. Nossa senhora, agora a mãe fez mais feiura ainda. Dá um espelhinho que daí a mãe enxerga. Na câmera não dá pra ter muita noção. Mamãe, onde a gente... Olha, pessoal, ficou bem certinho. Mamãe, ó. agora Falta outra pintinha do outro lado. Epa, Dur. que passou o botão ainda. E tem que passar o batom ainda. Nossa, filha, você é uma maquiadora profissional mesmo, hein? Aquele blanche Blanche. esse blanche aqui, ó, rosinha, Ficou bonito? que eu passei, ficou brilhosa essa rosinha em você. É.
A mamãe acho que vai fazer uma maquiagem verde com rosa em você. Porque seu vestido tem verde, tem rosa, tem laranja. Eu acho que você... Olha, pessoal! Mamãe, olha. Eu acho que você tem que colocar azul nesse lado também e roxo nesse lado. Uhum. Olha, pessoal, que coisa mais linda. Que perfeito. Quem quiser contratar a Tayla, pessoal, pra fazer maquiagem de caipira. Agora o batom, né? Eu recomendo, olha, agora como eu estou linda. Agora o batom, né, mãe? Batom? Você vai usar o laranja na mãe? Não, esse é o vermelho. Esse é não, puxa assim, não roda ele aí, senão você estraga igual aquele vermelho que a mãe amava que você estragou. Ela me estragou o meu batom vinho que eu mais amava. Batom pequeno, né, que eu quebrei. Não tá funcionando? Será? Vou fazer mais... Ó, tem que fazer assim, ó. Não fazer cavazinho, mas não parece. Não fazer cavazinho, mas não vai parecer. Passando no meu dente. Vai. Mamãe, fecha a boca. Ele vai passando os dentes de novo. E você vai ficar toda porrada, vai ficar bem feia esse canal aí. Tem que fazer o outro também, daí vai acabar a bateria ainda. Ai, filha, mamãe, fecha a boca. Pronto, ficou linda. Posso misturar? Sim, pode. Não pode misturar muito, senão borra, né? Aí, pessoal. Olha que linda a maquiagem da Tayla, pessoal. E agora? Comenta aí no comentário, pessoal. O que vocês mamãe, acharam? Mamãe, tem que colocar esse agora, mãe? Estou maravilhosa. A melhor caipira que existe. Mamãe, tem que colocar esse agora? Esse daí é pra pentear o pelinho da sobrancelha. Em pentear. Não, é pro outro lado, meu amor. Você penteia daqui pra cá. Assim? Sim, ó. Ó, assim, ó. Pega aqui, faz assim. Pega aqui, faz assim. Tá bom. E do outro lado igual. Pega assim, faz assim. Isso, pra ficar bem penteadinho, bem certinho. Bem... Já tá bom, meu amor. Agora é do outro lado. Bem assim. Bem assim. Bem assim. E aí, pessoal? Comenta aí, o que vocês acharam? Mamãe, Nossa, meu cabelo tá grande. Mamãe, agora você tem que fazer mim. Depois você tem que pegar esse aqui, pequenininho. Fala pro pessoal lá, pessoal, se quiser me contratar pra fazer maquiagem, pode chamar. Fala lá pro pessoal. Pode chamar, mesmo. Olha lá pro pessoal, então. Pode chamar. Viu, pessoal? Se quiserem. Agora vamos fazer a maquiagem da Tayla, então? Agora com a mamãe, né? Opa, que a mamãe bateu na câmera. Coloca azul e roxo. Eu vou escolher as cores. Você escolheu as minhas. Eu vou escolher as tuas. Combinado? O azul, o Tá, deixa a mãe roxo. colocar o pessoal mais aqui pra ver você agora. Tá, eu vou começar pela sobrancelha. Tá bom. Olha lá pro pessoal. Mamãe vai fazer uma sobrancelha em você. Definida, porque você não tem sobrancelha definida. Vamos ver. Mamãe é fera de maquiagem também, né? Só que não. Ó, mãe, faz bem redondinho igual o seu, fazendo nesse lado e no outro lado. Não sei se eu vou conseguir fazer uma maquiagem tão bonita igual você fez em mim, filha. A tua ficou perfeita. Nossa, que maravilhosa. Ai, que pele maravilhosa. Eu não podia ter essa pele. Eu queria essa pele de pêssego para mim. Pele de Tayla. Vamos trocar de pele? Não. Ah, não, né? Queria tanto essa pele para mim. Mamãe, não é colocar a língua pra fora, vai limpar tudo o batom. Não, o batom da mamãe é mate, esse que você escolheu para passar na mamãe. Ele seca. Ele sai? Não. Que legal. Eu gostei muito dessas coisas. Deixa eu ver. Ai, a mamãe borrou aqui no você, ó. Mamãe, eu gostei muito dessas coisas coloridas.
Lindas, né, filha? Escolhe qualquer uma, tá bom, mãe? Qualquer uma? Tá bom, mas escolhe. Mas vai escolher uma bem bonita que você vai ficar maravilhosa. Eu vou falar qual você vai escolher, ou azul, ou roxo. Ah, você vai contar pro pessoal daí qual que a mãe vai escolher? Tá bom. Então vamos lá, né, pessoal? Vamos ver qual que eu vou passar na Thalia. Eu vou passar com um pincel. Nesse Eu vou não. passar verde. Mamãe, esse não é parece. Então, pode ser, filha, qual quiser. Fecha bem o olho pra não cair dentro do olho, tá? Não, não aperta, só assim, ó. Isso. Tá dando pra ver aí, pessoal? Então, vou passar um verde. E a mãe vai passar rosa. Nossa senhora, a mãe tá boa de mira aí. Passou até na tua sobrancelha. Mamãe, eu só fechei esse olho, esse eu abri. Tá bom. Agora eu vou abrir só esse. Não, fecha os dois. Fica fechadinho os dois, sem forçar, tá? Aí, agora a mãe vai passar o outro verde no olho também. Mamãe, posso olhar agora Olha. no vídeo? Quer olhar no espelho? Sim. Ó. Não, ficou brilhante. Ficou brilhante, né, meu amor? Mamãe, Agora vamos passar o blush. blush. Vamos passar o blush, pessoal, na Tayla. Mãe, vou pegar esse grandão também, ó. Ergue assim. Ai, que pele mais gostosa. Posso mostrar esse daí? Pode. Olha, pessoal, bem sutil. Nada muito forte, né, meu amor? Ou você quer mais forte? Eu quero mais forte. Ai, sabia? A menina que gosta de cor. Quanto blush, hein? Essa bochecha linda, maravilhosa da mamãe. Olha, pessoal. Tá, agora vamos fazer as pintinhas. Deita aí, senta aí. Opa, deita, a mãe falou. Levante assim não, filha. Levanta aqui, ó. Vamos fazer aqui, ó. Vamos ver se a mãe consegue fazer tão perfeito igual você fez, né? Deixa eu falar, faz bem redondinho, bem certinho. Ela quer bem redondinho, pessoal. Igual o seu. Igual o meu. Deixa eu ver quantos você fez. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fazer com 6 também, então. Fica paradinho, não mexe. 2, 3, 4, 5, 6. Isso. 7. Calma, que a mãe só tá deixando mais pretinho agora. Não mexe a boca, senão vai borrar, filha. Você não vai coçar o rosto agora, senão vai borrar tudo. Tá bom, depois a gente Olha lá, lava. bem redondinho, ó. Mas depois a gente tem que lavar o rosto, né? Verdade, tem que lavar o rosto, tomar banho, tirar toda essa maquiagem, porque não pode dormir de maquiagem, né, filha? Mãezinha, Oi. eu posso coçar meu narizinho no lado? Só o nariz? Põe aqui nesse. Deixa eu ver. Olha, pessoal, como a Tayla ficou. Quem que está mais bonita? Qual maquiagem ficou mais bonita? A que a Tayla fez em mim? Ou o que eu fiz na Tayla? Eu acho que a da Tayla ficou mais bonita, né, pessoal? Olha. Muito Eu melhor. acho que é da duas. Das duas? Ah, então vamos passar um batom só agora? Eu posso colocar o batom? Eu vou colocar o batom bem certinho. Vamos ver. Tem bastante beiço aí pra passar batom? Não, lá, olhando lá pro pessoal, que daí o pessoal consegue olhar o que você tá fazendo. Ai, meu Deus, esse bico. Eu acho que você tá borrocando. Tô borrando? Tá. Depois tem limpa tudo. Não, olha lá, você tá levando lá pra cima da boca. Daqui que a mãe... Deixa a mãe pegar aqui o lenço umedecido, ó. Daí nós tira o borrado. Não é daqui embaixo, né? Nossa senhora. Esse eu vou fazer bem certinho aqui embaixo, Tá né? bom.
Deixa que a mãe passe em cima. Em cima tá difícil mesmo. Vem aqui, olha aqui pra mãe. Mamãe, deixa que eu faço. Não, deixa que a mãe faz. Que abre um pouquinho a boca. Deixa eu limpar ali onde você borrou também. Vem aqui. Aqui em cima. Não, não faz assim com a boca. Fica paradinha. Nossa senhora. Aí, vira pra cá. Não, deixa eu me limpar primeiro, daí você mostra pro pessoal. Ainda bem que não é batom 24 horas, hein, filha? Não, nós tá ferrada, hein? Deixa eu ver. Faz assim. Mistura. Olha, pessoal, essa boca maravilhosa. Eu coloquei bem um pouquinho no seu. Meu tá parecendo um monte. Da mãe borrou também, né? Uhum. Eu borrei um pouco em você. Melhorou? Uhum. Melhorou? Olha aqui. Assim. Mamãe, você esqueceu do... Você escovar. Ah, eu esqueci de escovar sua sobrancelha? Ai, meu Deus. Ah, eu já tinha escovado. Você que não lembrou. Olha lá, pessoal. Ainda tá borrado, né? Você não deixou a mãe limpar bem limpinho. Aí, agora melhorou. Maravilhosa. Agora vamos fazer a fogueira. Então agora a próxima etapa, pessoal, vamos fazer a fogueira pra gente pular a fogueira de São João. Mas daí nós vamos fazer uma coisa bem especial. Nós vamos enfeitar a casa, né? Não, não vamos enfeitar a casa, pessoal. Vai ser só uma fogueira hoje. Amanhã nós vamos Nós já voltamos, pessoal. Tchau, tchau. Então, pessoal, essas são as nossas roupas de caipira. Eu coloquei uma camisa, amarrei um nozinho aqui E eu coloquei... e uma calça jeans, mais levantadinha, estilo country. Só que no pé eu não coloquei bota, country, nem nada disso, porque aqui em casa o chão é de madeira, então ia fazer muito barulho e ia aparecer no vídeo. Então eu coloquei uma rasteirinha no pé, só pra gente fazer essa dança, né, filha? E a Tayla está com... vestido, olha como ele gira. Ele gira, pessoal, o vestido da Tayla. E no pé, o que você tem no pé? Sapatilhas. Uma sandália. Uma sandália que não faz tanto barulho quanto os meus calçados, que por ter salto. E o cabelo de nós duas estar assim. E olha o barulho que faz bem baixinho. O da Tayla faz menos barulho. Então, pessoal, daí a gente vai fazer então a fogueira de mentira, tá, pessoal? De lenha. Essas lenhas aqui, eu peguei lá na casa da minha mãe e do meu pai, que eles usam no fogão a lenha mesmo. A gente vai inventar aqui como se fosse uma fogueira pra gente dançar e pular a fogueira de mentira, tá, pessoal? Não vamos botar fogo na fogueira e fazer de verdade. É bem assim. Então essas são as lenhas, ó, lenha normal, de tronco. É bem assim que nós vamos pular, né, mãe? Assim. Aham. Então, vamos lá, pessoal, fazer a fogueira? Então, pessoal, a gente vai usar as madeiras, a gente vai fazer uma fogueira aqui, pra daqui a pouco a gente dançar em cima dela. Daí, pra imitar o fogo, eu vou colocar embaixo das lenhas, eu não sei como chama isso. A gente usou nas cestas de Páscoa da Tayla desse ano, pra eu colocar a lenha em cima e ficar mais erguidinha a lenha, sabe? Pra fazer uma fogueira mais legal. Então... aí eu vou usar crepom amarelo, pra dar um volume também, porque o fogo é amarelo e vermelho, né? Como eu não tinha crepom vermelho em casa, papel crepom, eu vou usar um tecido vermelho. Um pedaço de tricoline, ou qualquer outro tecido vermelho, ou o que você tiver em casa. E nós temos tesoura, deixa eu mostrar pra eles.
Tem tesoura, pessoal. Essa tesoura é só a mamãe que mexe, porque ela é grande, bem afiada, né? Aham, não pode... A criança não pode colocar o dedo aqui, daí vai cortar o dedinho. Senão corta o dedo, pessoal. Daí tem... Vamos lá, pessoal, vamos, ó. Vamos fazer um montinho aqui. Vamos pegar as lenhas, filha? Aham. Vamos colocar as lenhas. Deixa Tudo assim nesse montinho. bem assim. Isso. E quero fazer em cima. Nós já vamos colocar aqueles lá, ó, pra fazer, imitar o fogo. Esse é pesado, né? Deixa que eu pega esse. Opa! Esse tem que fazer aqui. Assim. Opa! Eu vou... Opa! Pode ser assim. Ou assim. Sim, melhor, né? E esse vai aqui. Aí, pessoal. Que Nossa não? fogueira. Agora vamos pegar um pouco desse crepom. Segurei pra mãe. Pra fazer o volume do fogo, né, filha? Aí, tá bom. Aqui, faz assim, ó. É assim? É assim mesmo. Aí. Aí nós damos uma amassadinha assim. Ó, e vamos prender aqui do nosso fogo, né? Olha, pessoal, só assim já fica legal, ó. Agora vamos colocar um vermelho também, né, filha? Eu não quero Vou fazer. fazer esse enrolado assim, segurei pra mãe, aí tá bom. Agora vamos ponhando aqui em volta do fogo, ó. Em volta da chama amarela. Esse é a chama, não é... Esse não é pra colocar em cima? Ela fica mais limpa, tá bem? Então assim, meu amor, ó. Esse aqui é a parte vermelha do fogo, essa é a parte amarela do fogo, ó. Tá vendo? Ó, vamos fazer assim. Vamos ponhar mais um? Desse daí. Então, pessoal, ficou assim a fogueira, tá bom? Façam aí com o que vocês tiverem em casa pra vocês brincarem com as crianças, né, filha? Então vamos preparar a música pra gente pular a fogueira? Aham, qual música? Então vamos lá, pessoal. Vamos. Pula a fogueira, pula a fogueira, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, pula a fogueira, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Uma fogueira, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Uma fogueira, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Uma fogueira, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Já terminou? Já terminamos tudo. Você gostou? Sim. Bate aqui. Também gostei dessa fogueira. Vocês gostaram, pessoal? Então deixa o seu like, se inscreve no nosso canal e não esqueça. Logo, logo vai começar a ter sorteio, viu? Então tem que ser inscrito. Fala, pessoal, se inscreve no canal, pessoal. Inscreva no canal, pessoal. Opa! Levei uma porrada na cara. Mas você querer, mamãe. Eu tô muito feliz de dançar a fogueira. Então, pessoal, deixa aí no comentário qual maquiagem ficou melhor. Se foi a que a Tayla fez em mim ou que eu fiz nela. Que a mamãe também não sabe maquiar.
E com certeza, né, pessoal, a roupa da Tayla tá melhor do que a minha, né, filha? Olha. Olha, pessoal, qual roupa tá melhor? Deixem nos comentários. E faz a festa junina de vocês aí, faz a fogueira de São João, pulem a fogueira à vontade, mas lembrando, pessoal, não acendam a fogueira pra não se machucar, né, filha? Só mentirinha. Bota aí fazer uma, tá bom? Igual nós fez, pessoal, de mentirinha. Não queimar sua casa, chama um bombeiro. É, se não queima a casa e tem que chamar o bombeiro, né, filha? Daí sai para casa. Verdade, pessoal. Então tomem cuidado, não brinquem com o fogo, viu, criançada? Né, filha? Sim. Então dá beijo pro pessoal, tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Beijo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Meu amor, você gostou? Vamos botar nas maquiagens. Não, eu quero só um abraço de felicidade. Você me ajudou demais. E a minha maquiagem está linda. Olha minha maquiagem linda. Eu amei minha maquiagem. Obrigado. Obrigada por fazer uma maquiagem linda. Obrigado. Não borrou seu batom. O batom é mate, ó. Ele não sai, ó. Como que não vai tirar esse batom depois? Olha. Ele não sai. Ele não sai! Você gostou de pular fogueira? Sim, olha aqui. Eu vou tirar essa roupa e essa maquiagem. Se o papai chegar e me ver assim, ele vai querer ir embora. Não, vamos. Ele vai falar, eu não casei com essa capira. Ai. Né, meu amor?